gonna give nobody none of my jelly rolls. I wouldn't give you a piece of this cake to save your soul. My mom told me today, before she went away, to be a good boy, she'd bring me a toy. I'm my mama's pride and joy. Now there ain't no use for you to keep on hanging round. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um episódio do Castalho Podcast. Eu sou Og Maciel, falando de Chapel Hill, North Carolina. E eu sou Bruno Rocha, falando de Guarulhos, São Paulo. Eu sou Eliezer, falando de Pouso Alegre, Minas Gerais. Bom, e para começar o episódio de hoje, né, como nós prometemos aí no episódio 94, a gente convidou os ouvintes para participar, informando para a gente qual eram os aplicativos que eles ouviam o Castalho, né, qual era a maneira que o pessoal estava ouvindo o Castalho. E agora a gente vai sortear o ganhador da caneca, né? Mas antes, deixa eu só dar aqui uns dados, né, dessa pesquisa aí. Nós tivemos 23 ouvintes que responderam. E entre eles, o ganhador aí dos aplicativos mais utilizados é o Podcast Addict, né? Teve 4 pessoas que respondeu que usa esse aplicativo. Inclusive, é o aplicativo que eu costumo usar. Mas também teve outros interessantes aqui. O pessoal falou que escuta também no iCast. Teve 3 pessoas que mencionou que escuta direto pelo site. Tem o Beyond Pod, Pocket Cast, Antena Pod, Overcast. Tem um que eu nunca ouvi falar, chamado Dog Catcher. E tem o Podcast Republic. O iTunes é somente uma pessoa e o Player FM também, né? Então, achei bem interessante essa pesquisa. Agora a gente tem uma boa ideia aí de como é que o pessoal está acompanhando o Castalho. E a gente também viu que o pessoal escuta bastante, tá, através do Player do site, né? E o ganhador é o Vinícius R. Sanches. Ele escuta através do Overcast e ele ganhou a caneca. A gente vai colocar o link aqui do resultado do sorteio. E é isso aí. Entre em contato com a gente, Vinícius, para a gente pegar seu endereço e mandar aí a caneca do Castalho. E nosso entrevistado de hoje, então, é psicólogo clínico. Recentemente publicou um livro chamado Obesidade Infantil, Interações Familiares e Ciclo de Vida numa Perspectiva Sistêmica. E por muito tempo foi membro da equipe de tradutores do Projeto Gnome, traduzindo aplicativos Gnome para o português brasileiro. É com grande prazer que nós recebemos nosso convidado de hoje, Vladimir Melo. Tudo bem, Vladimir? Tudo jóia, Og. Prazer. Muito obrigado pelo convite. Boa noite também a Eliezer e ao Bruno. Bom, como o Og mencionou aí, a gente tem um livro pra gente falar, mas a gente vai segurar esse assunto um pouquinho. E pra começar aqui, pra gente ir aquecendo, eu gostaria que o Vladimir dissesse aí pra gente como é que ele iniciou a sua história no mundo de software livre. Uma pessoa que não tem muita, assim, relação com a tecnologia, né? Porque normalmente a gente traz as pessoas que ou é desenvolvedor ou tem alguma outra relação assim mais próxima, que eu quero dizer. Não que uma pessoa, por ser psicóloga, não vai ter contato com a tecnologia. Mas é bem interessante que, na minha concepção, não é todo mundo que não é da área de tecnologia que mexe com software livre. Então, eu acho que vai ser aí, vai matar uma curiosidade pessoal minha e garanto que de mais algumas outras pessoas. Bem, eu sempre fui, e como psicólogo talvez eu prove bem isso, eu sempre fui uma pessoa muito curiosa e sempre fui um micreiro, né? Então, assim, sempre gostei de tecnologia, de micro, tive a curiosidade de usar algumas distribuições Linux bem lá atrás. E, na verdade, todas elas tinham um certo desafio, né? A gente... Na verdade, para configurar um desktop, a gente fazia muita coisa ali na mão, alguns já tinham alguns scripts. E aí eu fui, assim, como uma pessoa curiosa, tentando entender aquele universo e cada vez mais curioso, né? Tentando dominar, digamos assim, aquele ambiente. E depois eu fui percebendo que era uma comunidade muito ativa, muito prestativa, e isso, é claro, também me atraiu, a forma como as pessoas se relacionavam dentro desse mundo do software livre. Então, foi basicamente uma aproximação curiosa, exploratória, e que depois a própria comunidade, a maneira como ela se organizava, foi algo que me incentivou a permanecer em contato. Vladimir, eu queria saber também a sua história aí, a sua relação com o Gnome, né? Porque a gente sabe que você
compartilhou. Eu mesmo me lembro, na época que tinha lá o Planet do Ubuntu, acho que deve ter sido em 2006, você me confirma aí, ou 2007, que eu acompanhava bastante o Og e o outro pessoal que trabalhava na tradução. E eu queria saber como é que você abraçou o Gnome aí para ajudar e por que que você escolheu o Gnome, né? O que que te chamou a atenção no Gnome para você colaborar com esse projeto? Eu comecei com algumas outras distribuições, como Curumin, Conectiva, tentei SUSE, mas naquela época a comunidade do Ubuntu estava se destacando. E, na verdade, o Ubuntu já tinha assim, uma facilidade maior em relação à configuração, e optar pelo Ubuntu me aproximou do Gnome. Na verdade, eu tentei colaborar primeiro com o Ubuntu, e naquela época já havia um esforço que a gente colaborasse mais para o upstream do que para as distribuições. E como eu usava o Ubuntu, que era ambiente Gnome, acabei sendo incentivado, sobretudo pelo Og, para contribuir mais para o Gnome. E também na época eu não me adaptei muito à ferramenta de tradução do Ubuntu. Então foi basicamente por aí. E aí eu tenho agora que você falou aí que entrou na comunidade, né, como um contribuidor de tradução. Eu queria saber alguns detalhes aí, porque eu particularmente, eu já até fiz algumas traduções, assim, esporádicas para alguns pequenos projetos, mas eu não sei como é que funciona no modo sistêmico, assim, né? Como é que funciona essa questão de você ter um time trabalhando na tradução, como que isso daí é organizado, né? E como é que você faz para manter o padrão, né? Já que tem bastante gente traduzindo, como é que acontece na prática para você manter o padrão de que, por exemplo, em um aplicativo, aquele menu vai ter uma palavra que vai ser usada e que nos outros aplicativos será mantido esse mesmo padrão aí, né? Então, se você puder dar uma ideia aí de como que é, no geral, assim, na prática, feito esse trabalho, e se tem alguma outra dificuldade aí que você queira mencionar, qual a grande dificuldade de fazer um trabalho num projeto grande desse tipo? A gente tentava administrar essa questão do vocabulário de várias maneiras. Eu diria que a principal era a lista de discussão. Então, pela lista de discussão, a gente tentava tratar alguns termos, tentava identificar o contexto. Às vezes a gente tinha que ler o código, às vezes a gente tinha que, assim, tinha uma questão de quem usava mais ou menos. Então, às vezes a pessoa tinha um conhecimento maior. O John, por exemplo, ele desenvolvia na época, eu acho que um aplicativo que era oficial do Gnome. O Fábio, por exemplo, gosta muito de música, e ele também usava bastante um aplicativo de música. No meu caso, eu gostava muito de xadrez, e então a gente tinha assim uma familiaridade, cada um com o seu, levava para a lista de discussão. Nós tínhamos também, na época, um vocabulário que era mantido, e a gente frequentava aqueles sites, e tudo isso que eu estou te falando tinha na documentação da tradução do Gnome. Então, toda vez que um tradutor novo chegava, ele sabia onde buscar essas referências. Mas eu diria que o grande forte daquela época era uma lista de discussão que era muito intensa. Então, a gente tinha discussão diária. A gente trazia muito também traduções de outros grupos, como era o português de Portugal, trazia também algumas referências, às vezes, de espanhol. Então, a gente corria muito atrás para tentar entender o contexto daquelas strings e também saber como é que aquilo vinha sendo traduzido, se precisava mudar, se a gente deveria manter. Então, o Og lembra que as listas de discussões eram muito, muito movimentadas, né? Então, eu dizia que a gente usava todas essas ferramentas.
É, pode crer, vou até adicionar aqui que realmente eu confirmo, a maioria das discussões sobre quais palavras, em termos de padronização, eram feitas na lista de discussão. E também teve um período, e essa informação ficava num wiki, né? Então a gente atualizava um wiki assim, e ficava lá a informação. E depois de passado um tempo, nós acabamos desenvolvendo uma ferramenta. Aliás, eu e o Eliezer desenvolvemos uma ferramenta, veja só, um tempão atrás, que chamava Polyglot. E era onde que eu tinha todos as traduções de todos os idiomas do GNOME, e eu tinha também de outros projetos. E aí a gente escreveu essa ferramenta em Django que fazia um filtro e mostrava, né? Então você falava a palavra keyboard, como é que ela foi traduzida? E ele mostrava para você como que ela foi traduzida por vários aplicativos. E não era só em português, era em qualquer outro idioma que também tinha suporte. E essa ferramenta acabou sendo usada também bastante pelas pessoas por um tempo. Mas no começo, sim, era lista de discussão e esse wiki. Bom, vou continuar aqui sobre o assunto, né? Que eu ainda continuo curioso com essa parte do Vladimir estar envolvido, né? Com software livre. Então, eu quero saber se hoje em dia você continua envolvido de alguma forma. E aproveitando a deixa, eu queria saber qual que é o sistema operacional, o que é que você utiliza no seu computador pessoal. E mais um pouquinho ainda, se você utiliza, se você consegue utilizar software livre de alguma forma no seu trabalho. A gente sabe aí que muitos lugares que eu pelo menos frequento, a gente vê muitos sistemas feitos baseados em Windows. É muito raro você ver assim na tela quando vai visitar algum lugar uma pessoa com um Linux aberto. Então acho que a gente podia aproveitar e ver se de alguma forma você conseguiu aplicar o software livre não só na sua vida pessoal, mas também no seu trabalho. Bem, eu tenho aqui em casa duas máquinas, um notebook e um de mesa. Esse de mesa ele roda um Arch Linux. O meu notebook tem um Windows 10. No meu consultório eu tenho um Windows XP ainda. E eu tenho mais, eu rodo também um Linux na casa dos meus pais, que é um de mesa também, onde eu rodo o Ubuntu. Então, eu ainda tenho contato, né, com o Linux. Converso muito, às vezes, com o Luiz Armesto, com o Fábio Nogueira. A gente sempre troca algumas impressões sobre o que que eles estão usando, o que que eles gostam, o que que eles estão achando. Bem, sobre usar assim, se eu posso empregar isso no meu trabalho. Eu posso te dizer que hoje a maior limitação que eu tenho em relação a usar o Linux no meu trabalho é a nota fiscal, né? O programa de nota fiscal ele está sendo descontinuado pelo governo e hoje para você usar um programa de nota fiscal ele tem que ser pago para que sejam feitas todas as atualizações de acordo com a legislação. E todos os serviços de nota fiscal, todos os softwares desenvolvidos para a nota fiscal que eu conheço são feitos na plataforma Windows. Eu ainda não conheço o que existe em Linux aberto, ele está desatualizado. Ele já não tem manutenção há algum tempo. Então, essa questão de contabilidade, tudo, eu ainda tenho uma dificuldade muito grande. De resto, eu acho que seria possível usar, eu uso de vez em quando o LibreOffice, que é o que eu mais uso fora dessa questão contábil. E eu não vejo muita dificuldade, mas essa questão realmente de um software para emitir nota fiscal, eu acho ainda um pouco complicado. E eu não sei se há interesse, se há mercado para os desenvolvedores desenvolverem numa plataforma Linux, né? Eu acho que a maioria acaba correndo para o Windows mesmo. Bom, acho que a gente podia aproveitar esse comentário seu e perguntar aí para os nossos ouvintes. O que que vocês acham a respeito da demanda de um software, né, para ajudar aí com a nota fiscal e contabilidade baseada em Linux? E talvez fique uma dica aí para alguém que está pensando em abrir uma empresa, alguma coisa nesse sentido. Então, a gente vai ver nos comentários se tem alguma coisa assim. E se você lembrar esse software que você comentou,
ter encontrado. A gente pode até colocar o link, quem sabe se alguém tiver pretendendo contribuir, talvez é um projeto bastante interessante aí. Se eu lembrar, eu comento, mas eu sei que ele é um só, todas as vezes que eu procurei, citaram o mesmo aplicativo Linux, eu acho que só existe ele, mas depois eu vou verificar e te passo o link. Beleza, a gente coloca aqui no show notes. Bem, então vou aproveitar agora e vou começar a mudar um pouco o rumo do nosso bate-papo. Quero voltar um pouco agora para falar sobre o tópico do seu livro, né? Você recentemente publicou um livro e eu gostaria de saber um pouco sobre obesidade infantil, porque a minha percepção é que parece que por muito tempo isso, obesidade infantil deve ter sido um diagnóstico que foi ignorado ou foi diagnosticado de forma incorreta por muito tempo. Tá? Essa é a minha impressão. Você poderia nos explicar o que realmente significa ser obeso e se existe alguma epidemia de obesidade no Brasil, hoje em dia ou no mundo? Pois é, Og. Na verdade, existe uma pandemia, que é uma epidemia mundial. A obesidade hoje ela cresce em todos os países, praticamente. Não importa se ele é pobre, se é rico, é uma doença que atinge a todas as pessoas. Né? Obesidade hoje, o diagnóstico de obesidade, ele é feito através do IMC, que é o índice de massa, né, corporal, que é a maneira mais fácil de fazer esse diagnóstico. Então, existe uma formulazinha, que é onde a gente calcula peso e altura, e por essa fórmula a gente sabe se a pessoa ela está dentro do peso, se ela está com sobrepeso ou se ela está obesa. Essa é claro que não é uma fórmula 100%, digamos assim, eficiente, porque a gente tem que saber também como é que se distribui esse peso no corpo da pessoa, o quanto que é de gordura, o quanto que é de músculo, né, o quanto que é de osso. Mas essa é uma fórmula muito acessível, né? E que ela, de modo geral, funciona muito bem. A questão do IMC realmente ele tem sido difundido cada vez mais e a gente sabe que hoje eu tenho acompanhado já há vários anos e a obesidade ela está crescendo, né? Em vários países, como o Brasil, ela já chegou aos 20% da população. E se a gente tiver juntar sobrepeso e obesidade, em muitos países, como no Brasil, já ultrapassa metade da população. Então, falando de estatística, pode-se dizer que os dados hoje são esses. Mas o que leva uma pessoa a ser obesa? Quais são os fatores? Pois é, exatamente. A obesidade ela é multifatorial, então são vários fatores envolvidos. A gente tem questões genéticas, a gente tem questões metabólicas, né? Assim, às vezes alguma doença que afeta o metabolismo, e questões também, além das questões orgânicas, questões que a gente chama de ambientais, que inclui também o que eu pesquiso, porque, na verdade, o meu foco de pesquisa não é a criança obesa, mas a família da criança obesa, o entorno dela, esse ambiente que a gente hoje em dia chama de obesogênico. Então, essa é o foco da minha pesquisa. Como é que são as famílias das crianças obesas, não só no aspecto da alimentação, mas, sobretudo, no aspecto comportamental, né? Quais são os padrões de interação, como é que elas interagem, como é que elas se relacionam. Eu tinha lido em algum lugar, eu não vou lembrar agora a fonte, que o México, eu acho que é o México que é um dos países que tem maior problema com obesidade. Você sabe alguma coisa sobre isso e você sabe por que talvez no México seria tão forte, tão alto? Eu não tenho, assim, na verdade eu nem conhecia esse dado, né? Um dado novo do México ter esse número maior. Eu, na verdade, fui a Guatemala para um congresso, que é ali do lado, né, vizinho,
E conheci, algumas pessoas do México que estavam na época muito interessadas pelo nosso trabalho. México também, o pessoal do Chile, que era um congresso, latino-americano. E eles se interessaram, a gente conversou muito, mas eu não tive essa estatística especificamente em relação ao México, né? Tive aí, talvez, em relação aos Estados Unidos, que é onde tem mais pesquisa, e sempre onde tem mais pesquisa a gente consegue mais dados, né? E aqui no Brasil mesmo a gente não tem dados, tão detalhados quanto nos Estados Unidos. Eu fiquei sabendo também que recentemente você tem palestrado bastante, né, em escola pública, feito um trabalho aí de divulgação dessa preocupação com a obesidade infantil. Então eu queria saber um pouquinho desse trabalho aí, primeiro qual é a motivação, né, o que que está te levando a fazer esse trabalho de levar essa mensagem para as escolas. Exatamente qual mensagem que você tenta passar para a criança especificamente, para os pais e para a própria escola? E se você está sendo bem recebido, né? Como que eles estão te recebendo com essa mensagem aí? Bem, eu tenho falado para as escolas públicas por algumas razões, né? A primeira razão é porque eu sou bolsista da Fundação de Apoio à Pesquisa do Distrito Federal, e como contrapartida, eles pedem que a gente dê uma palestra semestral em escola pública. Eu tenho feito esse trabalho tanto com famílias, com pais de crianças, pais de alunos, como com os alunos. Né? A abordagem é bem diferente. Quando eu falo para os alunos, geralmente eu tento falar um pouco com eles sobre a alimentação deles, se eles conhecem frutas, se eles conhecem verdura, como se eles, digamos assim, sabem o que os pais estão comprando, se eles acompanham os pais no supermercado. Falo também com eles sobre atividade física, sobre quanto eles brincam, sobre a importância de brincar, né? Então, com as crianças, geralmente eu trabalho nesse sentido, né? Falo que é muito importante brincar fora de casa, que muitos ficam presos dentro de casa, sobretudo por causa da questão da segurança. E também tento falar com eles sobre os alimentos, né? Saber o que eles consomem, aquilo que eles. Se eles conhecem o que é bom e o que não é para a alimentação deles. E com os pais, eu tento levar mais essa questão da responsabilidade dos pais, tento tratar com os pais a dificuldade que eles têm de colocar regras, e também, às vezes, o quanto essa criança passa, né, o tempo, o quanto de tempo, né, o que essa criança passa, tanto na escola quanto, às vezes, na casa de avós ou de outras pessoas. E a gente sabe que muitas vezes a maior parte do tempo que a criança tem com os pais é à noite, é quando eles saem para algum lazer, e os pais, por isso, têm muita dificuldade de controlar, de determinar a alimentação e acabam oferecendo aquilo que é mais conveniente, né? Então, um dos motivos é a questão da bolsa, né, esse trabalho de bolsista. Mas também é o fato de divulgar o livro, que é um livro do meu mestrado, trouxe muito pedido, né, de contribuição, seja para jornal, para as escolas, para agências de notícias. E sempre que eu sou solicitado, eu procuro atender, procuro participar. Legal, tem um último comentário a respeito disso aí que você citou, de levar essa informação, né? Perguntar para as crianças se elas estão por dentro do que estão consumindo. Eu particularmente, acho que até por ser vegetariano já há algum tempo, eu costumo me preocupar bastante com a questão nutricional. Estou sempre lendo a composição dos alimentos, né? Costumo seguir aí, tentar seguir algum tipo de parâmetro na hora de escolher os alimentos. E eu sempre achei que o nosso ensino peca nisso, porque eu lembro de todo o ensino, tanto primário, fundamental, até em nenhum momento da minha vida estudando, dentro da sala de aula, existiu uma aula que me falasse, por exemplo, de uma maneira prática, né? Coisas como, por exemplo, proteínas, gorduras, a composição dos alimentos, o que é bom, o que não é bom e tudo mais. Então, eu acho particularmente que o nosso ensino deveria em algum momento incluir uma aula básica de nutrição, assim, né? Nutrição prática,
para todo mundo, né? Talvez não tanto para tão crianças, mas em algum momento ali da escola, né? Da formação, a gente devia ter, para ter um pouco mais de noção sobre isso. Bem, bem interessante esse trabalho que você vem fazendo aí. É, eu queria só falar um pouco sobre isso, porque eu até recomendo um documentário chamado Muito Além do Peso, que ele foi colocado no YouTube pela própria produtora. Então, é um documentário que está acessível a todas as pessoas e que trata muito dos interesses por trás dessa desinformação. Então, a gente sabe que essa informação ela é importante, mas ela não atende ao interesse de muitas da indústria, né, de alimentos hiperprocessados, né, que a gente sabe que hoje são os que mais têm na prateleira do mercado. E essa mudança na alimentação, ela foi até tentada nos Estados Unidos. Talvez o Og possa falar, porque a Michelle Obama, ela logo que entrou, lançou uma ideia, né, muito forte de combater isso, mas eu, pelo que eu andei olhando, não teve muito resultado. E a gente sabe que é muito complicado você combater grandes redes até de fast food, então isso esbarra em muito interesse. A gente sabe que essa questão da desinformação, ela tem uma razão por trás disso, né? Ou várias razões. Esse aí é um ponto bem interessante, né? Afinal de contas, tudo acaba no, talvez, interesse econômico ou político. Mas eu vou aqui dar uma misturada nesse assunto, né? A gente está falando sobre obesidade, a gente está falando sobre tecnologia. E uma das coisas que tem, até o pessoal tem um certo estereótipo, é que as pessoas que trabalham na área de TI, né, tecnologia da informação, normalmente levam a vida sedentária. A gente conhece muitas pessoas que é completamente o oposto disso, mas isso aí é meio que o estereótipo, né? Então, o pessoal normalmente consome muito café, às vezes comida muito doce, às vezes comida bastante gordurosa, essas coisas desse tipo. Você acha que essas pessoas elas estariam mais propensas a sofrerem de obesidade? E se você teria alguma sugestão para que essas pessoas que têm esse tipo de perfil, né, não que seja necessariamente da área de TI, isso aí foi somente um exemplo aqui que talvez não seja o mais adequado, mas basicamente pessoas que não levam a vida... Que movimentam bastante, ou seja, uma vida bem sedentária, quais seriam suas dicas para que elas pudessem evitar a obesidade? A minha dica vai ser sempre muito ligada ao ambiente, né? Então, alguns ambientes de trabalho, por exemplo, um cirurgião, um médico de modo geral, muitas vezes não tem um horário para comer. É um horário, cada dia ele almoça num horário diferente, no horário que dá. Ele às vezes tem um tempo muito curto para se alimentar. E geralmente esse estresse e essa rotina muito incerta favorecem a possibilidade dessa pessoa desenvolver uma obesidade, né? O que a gente procura sempre identificar é se esse ambiente ele é obesogênico, né? Então, às vezes as indústrias elas oferecem alimentos muito gordurosos, né? Geralmente muito doce. Então, você vai numa empresa, às vezes de tecnologia, e se você for olhar, assim como você olha a cantina de uma escola, o que se oferece lá tem muito a ver com esse perfil de funcionário. Então, o que a gente sempre procura refletir é o ambiente. O que é oferecido nesse ambiente? Né? Se o horário da refeição ele é um horário respeitado, se a pessoa tem tempo de se alimentar, seja na organização, ou se ela tem possibilidade de fazer isso em casa, com a família. Porque a gente sabe que a obesidade aumentou à medida que as pessoas também foram se alimentando fora de casa e foram se alimentando... por conveniência,
mais rapidamente, nos seus ambientes de trabalho de fast food, que tem muito fast food ali ao redor, geralmente. Então, a ideia de a gente analisar o ambiente do funcionário, da pessoa, do aluno, é algo que hoje em dia está cada vez mais forte e mais presente nas pesquisas. Então, acho que a dica passa muito por aí. Se a pessoa for capaz de levar um alimento de casa, né, ou de consumir num lugar onde tem restaurante natural, tudo isso favorece bastante. Eu quero incluir um comentário a respeito disso, que é algo que até hoje, coincidentemente, hoje, eu fui a uma consulta com a nutróloga, né? Eu já fazia um tempo que não fazia um acompanhamento. E eu descobri hoje uma coisa que para mim não era tão clara assim. Geralmente, quando a gente fala sobre esses problemas de obesidade, a gente acaba pensando na aparência, né, da pessoa. Você fala, a pessoa muito gordinha assim é uma pessoa obesa. E hoje eu descobri que não necessariamente, né? Então, como você já falou no começo do episódio, a obesidade tem a ver com a distribuição da... Você faz aquele exame de biometria, né? Bioimpedância, exatamente. Você faz o bioimpedância e você verifica a distribuição entre a sua massa óssea, muscular e gordura. Então, o que que acontece? Às vezes a pessoa ela tem uma aparência magra, né? Aquela pessoa que ela é magra, às vezes até bastante magra. Só que o que a minha nutróloga explicou hoje é que, às vezes, a gordura ela está localizada, né, dentro, que seria a gordura visceral. Ou seja, ela está lá dentro. Você tem, apesar de por fora você ter uma aparência magra, você está categorizado como obeso porque você tem uma distribuição errada entre massa muscular e gordura. Então, essa preocupação, né, que a gente falou aí do pessoal que trabalha com TI, que fica muito sentado trabalhando ali o dia inteiro, tomando Red Bull, tomando café, cria aquela barriguinha, não é só essa pessoa que cria a barriguinha que tem que ter a preocupação. Qualquer pessoa, né, tem que ter a preocupação. Então, eu acho que essa coisa de procurar um nutrólogo, né, que é um médico que hoje em dia é bastante acessível, fazer aquela bateria de exames onde você pega esse que é o bioimpedância e exames de sangue, hemograma, vitaminas gerais, assim, você consegue ter uma boa ideia se você está com esse problema ou se você tem aí, de repente, o potencial para desenvolver ele, né? Então, não é só um problema de... E o contrário também é verdade, né? Existem pessoas que, apesar de terem uma aparência um pouco mais cheinha, assim, né, não estão dentro da categorização da obesidade. Então, isso foi esse é um fator interessante que... O exame, né, a identificação, acho que tem que ser bem individual, né? Não é porque a pessoa é magra que ela pode se alimentar mal. Resumindo, é isso aí, porque é uma questão de saúde, né? Então, a gente tem sempre que lembrar que a saúde, ela é um aspecto mais importante do nosso trabalho, não a questão da aparência. Mas, resumindo, é exatamente isso que você disse, perfeito. Bacana. Olha, Vladimir, uma das coisas que a gente viu antes de fazer essa entrevista foi uma pesquisa de 2013 que teve do IBGE, que falava que hoje, no Brasil, um terço das meninas que estão no nono ano do ensino fundamental já se preocupam com peso, tá? E a nível global, a probabilidade que uma moça com idade entre 15 e 24 anos morra em decorrência de anorexia é 12 vezes maior que qualquer outra causa. Mas outra coisa que a gente viu, o jornal que chama Journal of the American Academy of Child and Adolescent Psychiatry constatou que cerca de 60% das alunas do ensino médio já fazem dieta. Parece então que a preocupação com a balança chega a atingir meninas com até mesmo 5 anos de idade. Então, a preocupação excessiva com dietas e padrão extremamente magro, com dietas de baixa caloria e baixos carboidratos, também é um problema, principalmente para crianças. Como é que você encontra um equilíbrio para não ficar em nenhum dos extremos? O grupo de pesquisa do qual eu faço parte pesquisa também bulimia e anorexia em crianças e adolescentes. Quer dizer, na verdade, esse grupo de pesquisa investiga as famílias, né, dessas crianças e adolescentes com anorexia e bulimia. Então, a gente sabe que a preocupação com o corpo, a partir de um certo momento, a partir de um momento em que há uma distorção da imagem corporal, ou seja, de como a pessoa se vê no espelho,
Então, tem algumas adolescentes que elas vão emagrecendo, emagrecendo e ainda se acham muito acima do peso. Isso é algo bastante perigoso, né? Sobretudo no mundo da moda. A gente sabe que existem blogs que ensinam métodos para as adolescentes purgarem depois que elas comem muito, né? Geralmente são blogs, eles chamam de Ana e Mia, Ana, né, de anorexia e Mia de bulimia. E o mais difícil disso tudo é porque as famílias, algumas famílias têm essa dificuldade e poucas pessoas da família têm conhecimento. É um segredo dentro da família, né, de crianças que têm e adolescentes que têm o hábito de provocar, né, um vômito, e a família, às vezes, tem pouco conhecimento, não sabe como lidar com esse problema. Então, a gente sabe que tem que esse outro lado da moeda é bastante complicado também. Dentro da nossa pesquisa, temos tido dificuldade de encontrar famílias que estejam dispostas a colaborar, né, a fazerem parte da pesquisa, porque é um tema bastante delicado. E você tem razão, Og, isso é preocupante. A gente precisa ficar mais atento a isso. Geralmente, muitas dessas adolescentes já sofrem um processo, né, de depressão. E é uma questão também que preocupa muito, porque a anorexia tem uma mortalidade muito alta. Então, a gente realmente tem pesquisado, mas é um tema muito difícil, porque as famílias se fecham muito quando passam por isso. E outra perguntinha rapidinha. Geralmente a gente associa anorexia e bulimia com o sexo feminino, né? Mas... E o sexo masculino também sofre disso? Tem alguma coisa que mostra que é mais o sexo feminino do que o masculino que sofre mais com esse tipo de problema? As estatísticas que a gente tem acompanhado, que eu tenho visto, indicam que a maior parte das pessoas que sofrem de anorexia é do sexo feminino, mas que essa proporção ela tem diminuído. Era uma quantidade muito maior de meninas e adolescentes do que de meninos, né? Mas isso está mudando um pouco, e hoje já tem já tem sido observado que vários meninos e rapazes também sofrem de anorexia. Mas é sobretudo no mundo da moda, né, onde há uma exigência maior, com essa questão de peso, a gente observa, e em relação a isso, é um universo bem mais feminino. Bom, a conversa está ficando bem, bem interessante. A gente provavelmente conseguiria ter muito mais perguntas a esse respeito. Eu, particularmente, sou muito curioso com esse assunto, né? Teria muitos outros comentários para fazer aqui, mas eu vou pular agora para o nosso final aqui, que é o nosso top 5. Pra gente partir aí pro top 5 e não deixar o episódio muito longo. Então a gente quer saber de você aí o seu top 5 de filmes, né? Vamos começar com o de filmes. Eu naturalmente tenho um interesse grande, né, por filmes que tem alguma temática relacionada à psicologia. O filme que até hoje eu gosto de assistir é um chamado Brilho Eterno de Uma Mente Sem Lembranças. Curiosamente com o Jim Carrey, mas ele não faz um papel cômico, e com a Kate Winslet. Eu gosto muito do roteirista desse filme. Salvo engano, esse filme ganhou, eu acho que o Oscar de melhor roteiro, que é o Charlie Kaufman. E ele faz outros filmes também, bastante psicológicos. Gosto de um filme também chamado Vanilla Sky, com Tom Cruise e com a Cameron Diaz e a Penélope Cruz, que é um filme, inclusive, baseado num filme espanhol chamado Abre los Ojos. E eu gosto, para me divertir, eu gosto muito dos filmes do Tarantino. Eles são divertidos, eles têm diálogos muito interessantes.
E sempre que eu posso, eu vejo algum filme do Tarantino, eu sou fã dele. E, enfim, os filmes, assim, esses dois filmes que eu sempre assisto, acho interessante os diálogos, acho interessante o desenrolar. Vejo muito filme argentino, né? Então, basicamente são. Mas eu vejo de tudo. Esses são os principais, né? Os que mais me chamam a atenção, mas eu vejo de tudo. Beleza. E em termos de leitura, cara, o que é que você curte em termos de leitura? Eu leio bastante literatura, né? Então, sempre, e parece que agora que eu estou no doutorado, eu preciso dessa fuga cada vez mais. Leitura técnica me cansa bastante, né? Então, sempre que eu posso, eu leio. Eu tenho lido o Coetzee, que eu acho que é um sul-africano. Tenho lido Oliver Sacks. Tenho lido Saramago. Tenho lido, deixa me ver, um japonês, que agora eu esqueci o nome dele, Haruki Murakami, eu acho. E tenho lido também é o Mário Vargas Llosa. E além disso, adoro, adoro literatura argentina fantástica, que é, no caso, o Borges e o Bioy Casares. Então, esses dois. Eu gosto muito do Borges. É uma leitura que, vez por outra, eu volto a ler os contos dele. São contos fantásticos, na minha opinião. E o Jorge Luiz Borges, hoje, eu diria que é o meu escritor favorito. Bom, para a gente finalizar aqui o top 5, o que que você costuma ouvir, ou quais são as músicas, ou bandas, ou artistas que você se identifica? Bem, eu adoro, né? Tenho escutado muito uma banda islandesa chamada Sigur Rós, que tem até feito assim muita trilha sonora, né? Fez do abertura do Game of Thrones, o Sense8 e algumas outras. Tem uma cena, inclusive, do Vanilla Sky, que também tem o Sigur Rós. Eu adoro, gosto muito deles. Escuto também um australiano chamado Angus Stone. Escuto hoje em dia um sueco, filho de argentinos, chamado José González. E escuto um pouco de jazz. Escuto também pop, rock. No meu Spotify você vai achar de tudo, né? Mas eu tenho escutado muito esses que eu falei agora. E recomendo, inclusive, né? Sempre que eu posso, eu vou lá no Facebook e posto alguma coisa. Mas essa banda islandesa é bastante interessante. E Angus Stone também. Então, recomendo. São músicos pouco conhecidos, né? Mas que eu tenho escutado demais. Também escuto muito David Bowie e coisas mais antigas. Também gosto muito. Só um comentário aqui que o Sigur Rós eu também gosto bastante. E eles vêm fazer show no Brasil esse ano. Se eu não me engano, é em novembro, começo de novembro. Vai ser um show só. Se eu não me engano, é a primeira apresentação deles no Brasil. Eu acho muito legal. Tem um pouco de rock progressivo, tem um pouco de psicodelia. Eu sou bastante fã deles. O complicado é que eles vão fazer um show então bem pertinho do YouTube, né? Aí a pessoa vai ter que escolher, talvez, eu não sei, vamos ver. Olha, Vladimir, antes de terminar essa entrevista, eu tenho uma dúvida que se eu não sanasse ela, eu ia ficar assim com essa pergunta, essa pulga atrás da orelha o tempo todo, que é, de vez em quando eu vejo você postando alguma coisa no Facebook em espanhol. Então eu queria saber como que foi que você aprendeu a falar e escrever em espanhol, e se você acha que é importante para um brasileiro, para os brasileiros, que eles aprendam a falar espanhol. O meu contato com o espanhol foi através de uma edição bilíngue do Dom Quixote. Eu li Dom Quixote numa edição bilíngue e teve algumas besteiras, né, que eu que de correção, que eu achei que tinha alguns enganos. Na verdade, eram erros muito bobos, que eu mandei para a editora 34. E quem me respondeu foi o próprio tradutor.
o chamado Sérgio Molina, um tradutor que inclusive ganhou um jabuti pela tradução do Don Quixote. E ele me incentivou bastante, né? Eu mostrei interesse pelo espanhol, ele me incentivou bastante a aprender. Então, eu fiz o curso de espanhol de uma maneira hiper intensiva e intensa. Acho que eu aprendi assim, o mais importante rapidamente. Fiz algumas viagens. Na Guatemala mesmo, fiz uma apresentação em espanhol. Depois, eu fui para a Argentina, para o Chile. E gostei muito. Hoje tenho várias. Acabo lendo Marca, que é um diário esportivo em espanhol. Acabo vendo notícias, porque eu acabo também lendo sobre Barcelona, Real Madrid, sobre Borges, que é literatura, sobre Cortázar, sobre muita coisa em espanhol. E acaba que os temas, né, latinos me interessam. Falei aqui de alguns escritores. O cinema argentino me interessa. E, bem, eu acho que se você tem acesso ao espanhol, você tem acesso a toda a cultura, né? Eu escuto também hoje Pablo Alborán, Julieta Venegas e outros cantores, que eu só tive acesso a eles por causa desse período que eu estudei espanhol, e lá no Instituto Cervantes eu sempre tive muito contato com a cultura espanhola, porque é um órgão do governo espanhol. Né? Então, todas as festividades, as datas comemorativas, eles acabam fazendo eventos no Brasil. Então, eu acho muito importante para que a pessoa tenha acesso a tudo isso, né? Porque, de outra maneira, eu não sei se é tão fácil. Bom, muito bacana. Como o Bruno mencionou, eu acho que a gente teria aí assunto para mais, talvez, uns 2 ou 3 episódios do Castalho, mas, infelizmente, neste episódio a gente chegou ao final. E eu gostaria de agradecer a você, Vladimir, por participar aqui conosco, por responder as nossas perguntas. Foi, assim, um assunto bem interessante. Eu acho que vai ter bastante gente aí dos nossos ouvintes que vai se interessar por que a gente conversou aqui. A lista de música foi uma lista um pouco diferente de filmes, assim. Eu achei bem interessante. Eu vou dar uma olhada. Eu, particularmente, gosto bastante de música. Então, eu vou seguir aqui. E aproveitando para lembrar, né, a gente recentemente criou uma lista que está compartilhada lá no Spotify do Castalho. A gente vai pegar depois aqui com o Vladimir qual que seria a música que ele indicaria para a gente adicionar lá, ou algumas músicas, né? Então, se você ainda não assinou, a gente vai deixar o link aqui no show notes. E é isso aí. Muito obrigado, Vladimir, mais uma vez. Valeu aí por tudo e até o próximo episódio. Ain't gonna give nobody none of my jelly rolls. I wouldn't give you a piece of this cake to save your soul. My mom told me today, before she went away, to be a good boy, she'd bring me a toy. I'm my mama's pride and joy. Now there ain't no use for you to keep on hanging round. I love you, but I've got to let you down. My jelly roll.